Giovanni, vou tirar uma foto dela agora. Eu tô aqui com o Giovanni. Você fala agora, você fala. Faz um replay aí. Replay. Tava filmando o Carlinho. Filmando. Ele falou que tava filmando, tava nadinha naquela hora. Não tava. Bora, bora! De novo fica passado. Chama! É o Fox, é o Fox! Viva, que é o nome de Deus! O Giovanni aqui do Marinho! Não vai treinar! Fala, Fabinho, Alexandre! Barabeira! Fala, seu nome? Rodrigo! Rodrigo, Rodrigão aí, ó! Ah, meu filho! Olha o PH aí, ó! PH veio hoje, hein? Doce. É, que doce nada. Toma de N. Você reza aí, ó. Amanhã tem. Amanhã tem. Tem mais outra mistura aí, ó. Fala, garoto. Vamos que vamos. É, galera. Dia 2 de novembro. Vamos. Aí. Jeito, o homem tá vindo aí. Chegou todo mundo. Eu sou o PH. E eu sou quem? Você fala aí com mais velho aí. Gente boa. Não deu quebra, não? Fala, Ed, tranquilão. Fala, Jorginho. Cadê o André? André tá vindo aí. Show!
Bom dia, bom dia. Ih, caralho, deixa aí. Mais um ali. O carro não vai dar, ó. Outro meu carro. Show! Boa aí, garotão!